Semana do Consumidor Magalu. Descontos de até 70%. E comprando na loja, você paga só em maio. Galaxy M53 5G, só R$179,90 mensais. Smart TV 65 4K Samsung, R$3.999 ou R$399,90 por mês. Colchão e molas ensacadas, mais box queen size, R$69,90 mensais. Liquidificador ou batedeira, R$99,90 à vista cada. Semana do Consumidor é no Magalu. Busca no Magalu, tem no Magalu.